E aí galera, estamos de volta aqui com Quest for the Diamond 2. E bom, eu realmente, como eu tinha previsto, renasci lá no barco do guide. Mas como eu tinha prometido, eu voltei aqui pra casa do Mago de Fogo e a gente vai continuar daqui. Eu não faço a menor ideia do que a gente tem que fazer agora. Eu lembro que o jogo tinha mandado a gente procurar algum jeito de subir uma nuvem. Então eu tenho que achar um Ivy Whip ou um Grappling Hook. E sei lá onde tem. Vamos procurar algum baú aí, quem sabe a gente acha alguma coisa. E eu quero saber por que nessa parte aqui fica parecendo que eu tô na selva. Será que tem uma selva flutuante? Será que esse baú tem algum item da selva, por isso que fica assim? Porque aqui pra cima é a selva, pra baixo não. Coisa sem noção. O legal é que todos os baús estão nessas nuvens com esse formato. Como é que eu vou pegar? Caramba, vamos tentar subir. Quem sabe ali em cima eu pulo ali, né? Yay! Aqui! Vamos ver o que tem aqui. Ah. Eu quero itens, eu não quero gemas. Caramba, viu? Sobe, sobe, sobe. Sobe, sobe. Sobe. E aqui? O que temos aqui? Ah, que porcaria. Yup. Aqui. Ah! Que raiva. Eita. Pula. Ai. Ah, olha só, tá explicado. Legal, uma nuvem voadora. Uma nuvem deu, uma ilha voadora. Feita de selva. Esse lugar parece familiar. Eu li no fórum, se eu não me engano, isso aqui ele copiou de um outro mapa. Mas eu não sei qual mapa é e eu não cheguei a jogar, então não faz diferença. Ai, viu isso? Aê! É. A placa é velha e as palavras são muito difíceis de ler. Isso é um creeper. Isso é um creeper. Ai, ai. Que legal. Oh, oh. Au, filho da mãe. Slime safado. Ah, eu não faço ideia de quanto tempo eu tô gravando. Ai, diacho. Já sei, vou pausar o vídeo. Vou olhar quanto tempo eu tô gravando e vou colocar um cronômetro aqui. Pera aí. Aproximadamente 4 minutos, então temos aí mais 11 minutos pra gravar. Ih, olha lá, estou no topo do mundo. Uou! Ah. Ahá, a vida! Um rubi. 3 safiras, poções de vida. Opa! Quanto mais vida, melhor. Parece que aqui a gente acha vida com menos frequência do que no primeiro mapa. Devem ter reclamado disso também pra ele. Eu não consigo resistir à tentação de pular daqui. Ah! Ai! Ai! Aham. Uou. Ahá. Ahá. Quem é o bom? Conrado é o bom. Ha. Ficou faltando algum baú, será? Esse aqui eu acho que eu já peguei.
peguei? Já peguei. Mas mesmo assim eu quero ver se não tá faltando nada. Não quero deixar baús pra trás. Uma coisa aqui. Tem uma nuvem gigante ali. Mas acho que eu não alcanço. Pelo jeito não. E se eu subir mais? Será que tem como eu alcançar? Ai, droga. Sobe. Ah, eu quero alcançar. Quase. Quero alcançar aquela nuvem. Quero alcançar aquela nuvem. Tá, já vi que não dá. Vamos descer aqui. Eu. Baú. Gemas, quer ver? Gemas e mais gemas e mais joias. Ai, ai. Tudo bem, a pontuação. Mas ainda assim. Enjoei de encontrar gemas. Será que pra cá tem alguma coisa? Você tá perdendo tempo, Conrado. E daí? E daí? Não tem problema. Quem disse que tem algum problema? Eu não. Problema nenhum. Pra cá. Uou. Ahá. Safiras. E aqui? Ah, aqui foi como eu subi. Ou te acho. Ah, ele não quer pular. E... tá ficando de noite. De noite. E tá dando lag. Não sei porquê. De noite não é uma boa ideia. Jogar. À noite. No Terraria. Porque à noite. Coisas ruins acontecem. Vamos voltar aqui para o barquinho do guide. Por que tem porta? Se é um barco, por que tem porta? Nunca vou entender. Tem uma coisa aqui, acho que não. Tem uma nuvem lá em cima. Ah! Deixa eu ver, depois dessa nuvem vai ter outra nuvem. Tá, consegui. Poções e mais poções. Esmeraldas, safiras e ametistas. Ah, eu tô ficando rico. Não, olho. Apelando já, né? Eu não devia estar usando essa arma. Aí, tem uma coisa aqui. Tem morte. Não. 1, 2. Brilha, estrelinha. Não. Ah, consegui. Eu me vi caindo dali e morrendo. Talvez eu precise disso. Ah, oh.
Que é esse? Isso aqui é vidro? Não, Spike. Péssima ideia. Vou colocar um desse aí. Péssima ideia. Você que fez o mapa. Eu sei que você não tá me assistindo, mas se você estivesse me assistindo, eu ia te dizer. Péssima ideia. Tem alguma coisa ali embaixo. What the hell? O que diabo é aquilo? Au! É, acho que não tem nada de importante aqui. Bom, eu tenho aí cerca de 3 minutos pra eu achar um abrigo. Ai, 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 por que tinha que ter parte tipo pinho? Eu não gosto de mapa que tem que fazer isso, porque geralmente eu me dou muito mal. Por que será que ele fez essas partes douradas? Só pra chamar a atenção do jogador, certeza. Deixa eu ver, tem um spike aqui, um spike aqui, um spike aqui. Aí agora. Que ótimo. Uou, au. Caramba, esse troço dá muito dano. Uou. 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 Ai, diacho. Por que monstros não levam dano? Eles deviam levar dano também. É injusto. A gente só se ferra. Opa. Hã? Ahá, achei um abrigo. Pra que eu vou guardar coisa no cofre? Não tem motivo. Sonhos, ametistas e safira. Salvar. Eu tenho mais uns 2 minutos pra jogar. Vamos ver se eu acho alguma coisa. Não, acho que não tem nada. Não. Zumbi suicida. Maldito zumbi. Vamos ver se eu acho alguma coisa de importante, de interessante ou de... sei lá. Ai, ai. Fogo. Que legal. Uou, arpia. Não, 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 não. Arpia não, arpia não, arpia não. Ah, diacho. Ah, diacho. Ah, diacho. E não é só um. Help! Help! Morra! Morra, maldita! Você pode ver, né? Beleza, vou terminar o vídeo aqui que tá acabando meu tempo. Ah, eu tenho que correr. Bom, galera, a gente se vê na próxima. E pelo jeito eu vou ter que pular, porque o vulcão já dá pra ser visto daqui. Falou, galera!